E aí, pessoal, mais uma vez voltando com a série analisando o vídeo. Hoje vou falar sobre o homúnculo. Mas o que é homúnculo? Bem, o homúnculo é um ser humano artificial ou humanoide criado através da alquimia. O homúnculo em latim significa pequeno homem. A alquimia possui três objetivos. O primeiro é transmutar metais inferiores em ouro. O segundo, fabricar o elixir da longa vida. E o terceiro é a criação da vida humana artificial a partir de materiais inanimados, os chamados homúnculos. Bem, o vídeo que você vai ver, ele é meio repugnante. Quem é fraco, é melhor já abandonar o vídeo aqui agora mesmo. Não veja esse vídeo. Se você é sensível, você vai achar, com certeza, vai achar nojento, vai achar repulsivo. Assim como muitos acharam o vídeo original no canal, né? Lá do russo maluco, né? Esses russos inventam cada um a gente. A partir do final de 2015, um canal de YouTube de um russo enviou dois vídeos sinistros em que ele dizia estar fazendo experiências para criar homúnculos reais. Ele afirma nas descrições de seus vídeos que estes são dois dos vários experimentos que ele fez. Neste caso, ele está seguindo o experimento Paracelso e afirma que o resultado dessa experiência foi um ser incomum com o intelecto de um parasita. No segundo vídeo, ele afirma que esta é a quinta tentativa em fazer um homúnculo e que ele só foi bem-sucedido duas vezes. Agora preste atenção, olhe o que vai acontecer. Quando ele cria o homúnculo no segundo vídeo, ele fica extremamente assustado e grita. Отверстие в задней части тела я не вижу. Ну, возможно, это что-то на вроде кишечно-полостных животных. Ну, таковыми являются актинии, медузы. Ну, интересно. Движение появилось. Похоже, он пришел в себя. Любопытно. Dizendo que o bizarro ser vaporizou algo em sua direção. Então, rapidamente, esmaga a criatura com um dicionário. Depois, ele tira o livro e a criatura parece estar morta, com o que parece ser sangue. O conceito do homúnculo parece ter sido usado pela primeira vez pelo alquimista Paracelso, para designar uma criatura que tinha cerca de 12 polegadas de altura e que, segundo ele, poderia ser criada por meio de sêmen humano, posto e selado durante 40 dias, com o mais alto grau de putrefação no ventre de um cavalo e depois colocado em uma retorta hermeticamente fechada e aquecida com esterco de cavalo. Então, segundo ele, se formaria o embrião. Outro alquimista que tentou criar homúnculos foi Johanny Conradip, que utilizava técnicas bizarras como fecundar ovos de galinha com sêmen humano e tapar o orifício com sangue de menstruação. Mas isso é possível mesmo, gente? Claro que não. Sêmen humano não pode fertilizar um ovo de galinha. O número de cromossomos não coincidem e o genoma não é o mesmo. O vídeo é uma farsa. O padre italiano Lazzaro Spallanzani provou em 1775 que era necessários um espermatozoide e um óvulo para haver reprodução humana na natureza, na qual o esperma era o fator fecundante, caindo por terra as teorias dos animaculistas. Tudo não passa de lenda, pessoal.
Esse cara fez um negocinho aí, boneco. Agora, o vídeo do cara é muito bom. O vídeo é muito bem feito. Realmente, o cara colocou ali um trocinho se mexendo, né? E a gente vê... Você pode até perceber que a gente não tem detalhe nenhum. Em momento algum, ele mostra em detalhes esse pequeno ser aí, né? Que, segundo ele, tá espirrando coisa. A gente nem vê o bicho espirrando coisa nele. Por quê? De propósito. Então, ele mostra de longe, né? Se fosse interesse mesmo dele, ele dava um zoom aí em detalhes nesse bicho. Já que ele está filmando mesmo algo extraordinário que ele criou, né? Então o que acontece? Russo mentiroso! É tudo armado, tudo armação desses russos, eles são malucos, eles estão enchendo de vídeos sobre esse negócio aí, tudo farsa, gente. Não acreditem nesse vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado, muito obrigado, até o próximo vídeo. E lembre-se que aqui os mistérios não têm fim. Brilhante!